Trotsky, volta aqui. Nos últimos meses, surgiu um vírus novo. Não há motivo para pânico. Seguir rigorosamente as recomendações dos especialistas é a melhor medida de prevenção. Tem a questão do coronavírus também, que, no meu entender, está sendo superdimensionado o poder destruidor desse vírus, certo? Obviamente, temos um momento, uma crise, uma pequena crise, né? No meu entender, é muito mais fantasia a questão do coronavírus, que não é isso tudo que a grande mídia propala ou propaga pelo mundo todo. O povo resolveu ir às ruas. E eu resolvi ver o que estava acontecendo aqui na esplanada. Passei de carro, não parei, e depois fui para a presidência da República. Ali de dentro da presidência, o povo se aglomerou na frente. Eu fui conversar com o povo. Se a economia acaba com o governo, acaba com o governo. É uma luta de poder. Já tivemos problemas mais graves no passado, que não teve essa comoção toda, ou repercussão toda por parte da mídia brasileira. É uma questão grave, mas não podemos entrar no campo da histeria. Tentando chegar mais perto aí, porque não segue mais no jogo de hoje. E se der positivo, vamos jogar duas sequências. Depois da facada, não vai ser uma gripezinha que vai me derrubar, ok? Se o médico, no dia 8, me recomendar um novo exame, eu farei. Caso contrário, me comportarei com qualquer um de vocês aqui presente. Agora há pouco, os profissionais do Hospital Alberto Einstein me informaram que iniciaram um protocolo de pesquisa para avaliar a eficácia da clorotina nos pacientes com Covid-19. No meu caso particular, pelo meu histórico de atleta, caso fosse contaminado pelo vírus, não precisaria me preocupar. Nada sentiria ou seria, quando muito, acometido de uma gripezinha ou resfriadinho, como bem disse aquele conhecido médico daquela conhecida televisão. Nossa vida tem que continuar. Os empregos devem ser mantidos. Algumas poucas autoridades estaduais e municipais devem abandonar o conceito de terra arrasada.
aqui, ó. Pera um pouquinho, vou afastar um pouquinho.
Entreguei minha cara, eu estou bem, tranquilo, graças a Deus. É tudo em paz, obrigado a todos aqueles que oraram por mim, torceram por mim, estou bem, graças a Deus. Os que criticaram, não tem problema, podem continuar criticando à vontade. Até daqui uma semana, se eu quiser. Estou tomando aqui a terceira dose da hidroxicloroquina. Estou me sentindo muito bem. Estava mais ou menos comigo, mal segunda-feira, hoje, terça, estou muito melhor do que sábado. Né? Com toda certeza, né? Está dando certo. No caso, deu certo, né? Não estou fazendo, fazendo nada com isso, estou vendo que estou fazendo propaganda da hidroxicloroquina, não tem nenhum negócio com essa empresa, nem sei que empresa é essa aqui, tem essa, tem mais duas, ou duas empresas farmacêuticas que fabricam esse medicamento aqui. Então, o que eu posso falar? Eu não deixo muito, né? Sabemos que nenhum desses remédios aqui, entre aspas, tem comprovação científica. Então, quem quiser tomar aqui, que não tome. Fica aí, querendo proibir as pessoas que porventura querem tomar, uma vez contaminada, e depois, né?